Fala galera do canal do professor Ricardo Cruz, Matemática Sem Filtro! Maria pensou em um número e disse: a metade do sucessor de x é igual a 14. O número x que Maria pensou é... qual o número x que Maria pensou? Então, você consegue resolver questões como essa? Você consegue resolver questões de equação do primeiro grau quando está inserido dentro de uma situação, um problema, onde envolve também fração? Se você consegue, dê uma pausa neste vídeo e tente resolver. Depois diga nos comentários a maneira que você resolveu. Se foi da mesma forma que eu vou resolver agora. Você que está chegando agora, não esqueça de se inscrever no canal e dar aquele joinha. Maria pensou em um número e disse: então, se Maria pensou em um número, eu não sei o número qual Maria pensou. Então, podemos chamar de x. A metade do sucessor de x é igual a 14. O sucessor de qualquer número vai ser x mais 1. A metade de um número é esse número dividido por 2. E ele diz que tudo isso é igual a 14. Então, nós temos agora uma equação do primeiro grau, onde nós temos uma fração. Ou seja, como fazer? Nesse caso, não é difícil de fazer, pois nós podemos transformar isso daqui, ó, em uma proporção, uma regra de 3. Ou seja, a multiplicação em cruz credo. X mais 1 vezes 1, ó, nós vamos multiplicar esses dois aqui por esse número de cá, ó. Vai ser o quê? O próprio x mais 1 igual 2 vezes 14 vai ser 28. Agora, eu tenho uma equação do primeiro grau, onde eu tenho letras e números no primeiro membro. Vou repetir, o x fica sozinho. 28 já está no segundo membro, eu também vou repetir. Agora, mais 1, ele passa para o segundo membro e muda o seu sinal. Vai virar menos 1. Então, x é igual 28 menos 1, 27. Ó. Aí você vai observar onde se encontra o 27, está na letra C. De compartilhe esse vídeo com os seus amigos e diga se eles gostaram. Deixe nos comentários dizendo se você gostou da forma que foi resolvida esta questão. E principalmente, se você compreendeu. Se você quiser tirar a prova de uma questão como essa, é só você fazer assim, ó. X mais 1 igual a 14. Não está dividido por 2? X foi quando? 27 mais 1 dividido por 2 tem que dar igual a 14. 27 mais 1, 28. 28 dividido por 2, 14. Então, 14 deu igual a 14. A solução está correta. Vamos fazer mais uma questão de brinde para ver se realmente você entendeu e se vai gostar e dar aquele curtida aí no nosso vídeo. Se gostar, curta, viu? O triplo de um número adicionado à sua metade é igual a 70. Que número é esse? Mais uma vez, eu não sei qual é esse número. Ó, o triplo de um número, vamos chamar de 3x, adicionado à sua metade. Adicionado, lembra o quê? A adição. Metade vai ser um número, ó, metade de um número qualquer, x, 1 meio de x. Ele diz que é igual a quanto? Ó? Igual a 70. Agora nós temos o que aqui? Adição de fração, onde nós temos letras. Ó, uma equação que eu tenho 3x mais meio. Como podemos fazer? Tirando o seu MMC. Quando não tem nada aqui, ó, ele vale 1. Aqui também vale 1. Então, nós vamos ter que tirar o MMC de 1 e 2, que vai ser o próprio 2. Pode colocar assim, ó, para facilitar, ó.
Agora, o que é que nós vamos fazer? Vamos dividir pelo número de baixo e multiplicar pelo número de cima. 2 dividido por 1, 2. 2 vezes 3x, 6x. Da mesma maneira aqui. 2 dividido por 2, 1. 1 vezes 1x, 1x. Aqui também. 2 dividido por 1, 2. 2 vezes 70, 140. Agora, quando nós trabalhamos com a equação de primeiro grau em forma de fração, quando a gente encontra a nossa nova equação, pode cancelar o que foi o nosso MBC e fazer a resolução da equação. 6x mais 1x é 7x, igual a 140. Agora, nós vamos dividir. Quem está no primeiro membro passa para o segundo dividindo. Em outras palavras, deixa o x sozinho. 140 dividido por 7. 1x vai ser igual a 14 dividido para 7, 2. 0 dividido para 7 é 0. Então achamos aqui como resposta 20. 20 está na letra D. D de não desista, continue. Você que está começando a aprender esse assunto, continue. Aqui no canal eu tenho uma playlist somente com equações e outra playlist somente com frações, onde irá ajudar você a melhorar ainda mais o seu aprendizado. Matemática Sem Filtro com o professor Carlos Cruz, trazendo sempre uma dica importante para você. Se gostar, não esquece, se inscreve no canal. Valeu!